Olá, amigos. Aqui é o Marquinho Muladeiro. Hoje vou estar ajudando o pessoal que está com dúvida aí a respeito de ladear com o seu animal. Eu vou trazer uma dica, lembrar sempre vocês que não adianta a gente querer atropelar os exercícios, adiantar as coisas, que num cavalo, lá na frente a gente é cobrado a voltar para trás. Toda etapa que eu pular na sequência, depois eu tenho que voltar para trás. Então, o que que eu posso ladear meu cavalo montado? Eu posso. É fácil? Não, eu acho mais difícil. Eu acho mais fácil eu praticar meu cavalo do chão a ladear do que em cima, tá? Então eu vou dar uma dica aí para vocês, pode estar usando, tem várias maneiras, mas uma maneira bem prática, fácil para vocês entenderem, eu sempre vou estar usando a cerca, um cabresto aí com o animal. O que que eu vou fazer? Eu vou empurrar ele de frente, ó. Vou mandar ele aqui, ó. Ele vai. Eu vou tirar um pouquinho a frente dele e vou empurrar a garupa lá, ó. Não entendeu? Vai de novo. Tira um pouquinho só, vou levando a garupa, ó. Ó, tá indo? Segurei um pouquinho com a brita e põe a garupa, ó. Vai de novo, olha lá, ó. Vai empurrando a garupa. Cheguei no final. Boa. Vou voltar. Vou usar o mesmo lado da cerca. Eu vou e vou voltar, sempre do mesmo jeito. Fácil. Ah, só. Tô empurrando ele, tá vendo? Ó, ó. Vou segurando a frente e vou empurrando a garupa, ó. Ó. Tá vendo? Ouço. Fica muito mais fácil. Eu tá trabalhando assim aqui na cerca, usando a cerca como referência para ele não sair para frente. Então eu vou empurrando e já vou trabalhando ele cruzar a mão, ele cruzar a pé, tá? No chão, do que em cima. Em cima, para mim, conseguir ver meu animal fazendo certo. Entender é mais difícil. Então, eu aconselho vocês a estar usando esse exercício, que é um dos fundamentais aí para a gente poder fazer os animais ladear. Mais uma vez, para vocês entenderem. Olha lá. Toquei, ó. Vou jogar a frente dele e vou empurrando ele, ó. Veio muito. Vamos passar. Vai. Vou empurrando, ó. Voltar. Joguei ele de frente, ó. Tiro a frente dele e vou empurrando ele atrás, ó. Só na pressão, ó. Ó. Não precisa ser 100%. Vai devagarzinho, ó. Ele tá abrindo. Vocês veem que ele tá trabalhando abrindo aqui, ó. A garupa. Com mais pressão aqui, ó. Ó, se eu pôr muita pressão, ó, ó. Segurei lá, vou levar aqui, ó. Ele não está pronto para andar ladeado ainda. Ele está ainda em trabalho, tá? Então, vai controlando a pressão, vai levando aos poucos, que você vai ter sucesso aí. Caso tenha dúvidas, coisas, vai postando, a gente vai tirando aos poucos. Compartilhe com os amigos, vamos andar com a tropa mais em ordem. Lembre sempre, todo conhecimento é válido para o seu cavalo. Até uma próxima.